Tem que ter fé e lutar sem olhar atrás e encarar os problemas que a vida traz. Pois nessa vida só se consegue alguma coisa quem vai em frente. Você contou teu sonho para tuas irmãs, ninguém acreditou. Lhe disseram isso é ilusão, e você se encontra no calabouço da incerteza e do abandono. Mas existe alguém que acredita. A tua história está escrita nas mãos de Jesus. Sonha, acredite em você. Você pode fazer o teu sonho real. Deus está sonhando. Existe alguém que acredita. A tua história está escrita nas mãos de Jesus. Sonha, acredite em você. Você pode fazer o teu sonho. Em você.